Fala galera, aqui quem está falando é Tiki pra trazer pra vocês, galera, mais um vídeo aqui de Brash Fruit 2017. E esse galera, também galera, pedindo desde já vocês, se inscrevam no canal, deixe o like, compartilha nas redes sociais, galera. Galera, no último vídeo a gente jogou aqui na estreia aqui com, no Campeonato Carioca. Teve alguns inscritos aí que pediu pra gente contratar alguns jogadores e vender alguns aqui, galera. Bora ver aqui, eu já deixei aqui separado pra gente dar uma olhada aqui, ó. Tem esse Viciados dando dica aí, ele pediu pra gente vender Marquinhos, Gun, Wallace, Donizete, Osvaldo e também teve outro no final, se foi esse mesmo. E sim, mandou a gente contratar esse Antônio Martial aqui, mas eu acho que não vai dar porque ele custa lá 14 milhões, galera. E aqui Eric aqui pediu pra gente contratar esse Eric do Náutico. Não, Eric já vai, o Eric não, foi Bruno Rafael e pediu pra gente contratar Eric aí do Náutico. Teve aqui também a galera aqui que deixou like. Valeu galera que vocês deixaram o like. Então bora aqui pro jogo, bora ver aqui o que a gente vai fazer aqui, ó. Aqui a gente vai ter que vender aqui alguns jogadores porque está aqui muito velho, ó. Tem 33 anos aqui, eu vou vender aqui, ó. Eu acho que tá precisando vender esse Júlio César aqui. Vou deixar ele mais um pouco pra frente, mas vou vender ele ou vou vender ele daqui a pouco, não sei. Deixa eu ver aqui, ó. Bora ver aqui, a gente vai vender esse Gun aqui, a gente vai precisar de zagueiro. Vou botar ele pra vender, pro contrato não. Cadê aqui, ó. Aqui vendê-lo, eu já vou vender aqui já de cara que eu não quero ficar negociando ali. E tem também esse Leandro Donizete também para vendê-lo, vender aqui por 3 milhões e pouco. Tem também aqui, ó, esse Marquinhos e tem o seu Osvaldo. Osvaldo eu vou vender com certeza, vender ele aqui 5 milhões ali, a gente pegou nele, vendido. Para ver o outro, é esse Marquinhos, meu campo, é, vou vender também, tá ali com um overall ali 41. Nossa, a gente vai ganhar uma boa, 3 milhões, pensei que era 38 milhões ele, nossa, ia ser tudo isso. Pronto, vendido aí para a equipe do Southampton, hein? Bora ver, a gente vai precisar agora de um zagueiro, tá, atacante não, mas pode ser também atacante, deixa eu ver, ó. Bora ver aqui nosso time, é que a gente vai precisar. Aqui, vamos precisar aqui de meu campo, no meu campo temos, bora botar aqui um 4-4-2. Esse Sornosa aqui ficou aqui no meu campo. Vamos precisar até agora de um volante e um atacante. Atacante não, atacante tem 3 atacantes aí. Por enquanto, Bruno Rafael, não vou contratar Eric. E aquele Antônio Martial também não. Nossa, tá azedo lá, ele tá custando lá, galera, 14 milhões. Bora ver aqui, ó. Ele tá custando aqui, ó, 14 milhões lá o dinheiro dele. Se a gente vai contratar por uns 15 milhões aí, eu não tenho esse dinheiro pra gastar. Tenho 30 milhões ali, mas, nossa, gastar um dinheirão no atacante não vale a pena. Então, ó, vou deixar ali. Quem sabe para a próxima ali, 14 milhões. E aquele Eric, eu fui também dar uma olhada nele, ele tá custando, deixa eu ver aqui, ó, parece que é 7 milhões ou mais, não sei, deixa eu ver. Eric tá custando aqui, cadê? 9, nossa, nem 7, é 9 milhões, eu acho que vai ser uns 10 milhões aí, 11 milhões. Mas eu tô planejando em contratar ele, mas não agora, bora mais para frente. Bora ver que nossos atacantes aqui vão se sair bem. Se não se sair bem, a gente vende aqui, ó, tem esse Henrique Dourado aqui pra gente vender, a gente pode vender ele aí. Deixa eu ver, a gente vai precisar de um volante. Bora em busca aqui de um volante, né, galera? Nossa, já. Senão a gente vai perder o tempo aqui, ó. Bora ver aqui, ó. Meu campo. Vê aqui a característica: é desarme. Cadê desarme? Aqui, desarme, marcação. Marcação, pronto. É, procura aqui um que custe pelo menos uns 10 milhões pra cima. Deixa eu ver. Eduardo tem Casemiro, dá pra custar. Nossa, não dá. 15 milhões, nossa, Casemiro. Poderia ser uma boa ele, Casemiro no nosso time, mas nossa, vai ser muito mais caro. Não sei, será que a gente poderia contratá-lo? Bora dar uma olhadinha aqui nele. Casemiro aqui, ó, tá custando 15 milhões. Bora dar uma proposta aqui de 16 milhões nele, galera. Bora ver se ele vai querer vir pro nosso time aí, 16 milhões. Enviar, nossa, ele tá pedindo 18 milhões. Não, não vou querê-lo. Bora ver, eu tô aqui, ó, tem esse Maicon aqui da equipe do Corinthians, é esquerda, 21 anos. Tá custando 13 milhões, pode ser, nossa, 21 anos ali, pode ser o nosso reforço aí, bora ver se ele vai querer vir. Cadê aqui, Maicon aqui da equipe do Corinthians, 13 milhões, bora dar aqui 14 milhões nele, 14 milhões, ele tá pedindo a 16 milhões, eu não sei se poderia vir aí, não sei, 21 anos, galera, eu não sei, pronto, contratado aí, a gente tem um novo reforço aí pro meu campo. E eu só vou contratar pra isso mesmo. Na zaga aqui só temos 3 zagueiros. Na zaga eu acho que eu vou subir aqui um da base, galera. Ó, tem esse Diego aqui.
Diogo, tá com 19 anos. Não, vou esperar ele ali completar os 20 anos deles. E eu vou ficar com o time assim. Estamos com desfalque no meu campo, como um jogador machucado. E esse vai ser o time. Deixa eu botar logo aqui esse. Não, deixa eu botar a formação errada aqui. Esse 4-4-2. Entra Maicon aí no meu campo da gente. Sornosa, o Wellington Silva, Henrique Dourado. Esse é o nosso ataque. E esse aí, vamos que vamos aí contra a equipe do Boa Vista. Eu vou deixar pelas laterais. Isso, galera, rola a bola ali. Começa o primeiro tempo ali contra a equipe do Boa Vista. 1-0 ali pra gente. Sornosa já abre pra cá ali pra gente. 1-0 no primeiro tempo aí na Laranjeiras. 2-0 ali. Sornosa não, não tá jogando bem. Ele entrou bem na equipe. 2-0 aí em cima do Boa Vista. Deixa eu ver. A gente tem cansado aqui esse Henrique. Bora botar aqui. Temos esse Edevaldo aqui. Bonfim, bora botar ele aqui. E como capitão vou deixar aqui com Júlio César. Eu vou deixar com Júlio César. Essa é só a substituição ali na defesa. 3-0 ali. Nossa, e um golzinho ali para eles. Gol de honra 4-0 ali em cima do Boa Vista. Boa, cara, a gente consegue uma boa vitória aqui. Jogando dentro de casa, Lucas faz mais um. Eles diminuem ali. Com Luiz alguma coisa. Bora ver aqui. A gente vai pegar agora a equipe do Macaé. Vai ser um jogo fora de não. Vai ser dentro de casa aí. Você quer se fora. Ele jogou bem nesse 4-4-2, eu acho que eu vou continuar assim, hein, galera. Vou continuar assim. Deixa eu ver que vai fazer alguma mudança. Botou aqui esse Orixe. Não, mas vou jogar com o Sornosa, que jogou muito bem. E esse vai ser o time. Vamos que vamos aí contra a equipe do Macaé. Isso, galera. Rola a bola ali. Começa o primeiro tempo ali contra a equipe do Macaé. Já é 1-0 ali pra eles. O Enderson Santos faz 1-0. E a gente tá jogando bem. Então, 10 chutes contra 4. Posse de bola de 58 contra 42. Deixa eu ver. Nosso time tá bem. Só nas laterais aqui que tá cansado. Bora botar esse Bruno Coelho aqui na direita. E é só essa mudança aí. Vamos que vamos aí pra esse segundo tempo. 1-0 ali para a equipe do Macaé. A gente consegue empatar ali com o Maicon. Já fez um golzinho ali pra gente. Deixa eu ver aqui, ó. Bora botar aqui. Marco Júnior tem o Richarlison. Botar Richarlison no meu campo. Maicon tá cansado, também tá cansado. Nossa zaga também tá cansada. Bom, bora botar aqui Bonfim. Esse Edevaldo Bonfim no lugar desse Renato aqui. Renato aqui. Pronto, é esse aí. Bom que vamos precisar de jogo. 1-1 é a 2 ali pra gente. Nossa, a gente virou o jogo ali. Bonita ali em cima do Macaé. Mais uma vitória ali. 3 pontinhos. Ali conquistado 6 pontos aqui. Deixa eu ver. A gente está aqui, ó. Estamos aqui em segundo colocado aí com 9 pontos. Vamos pegar agora aí, ó, o time aí do Cabo Friense. É o sétimo colocado aí do campeonato. Eu vou deixar assim o time. Não, bora. Deixa eu ver aqui, ó. Bora botar fora de casa. Bora botar aquela formação. Essa formação aqui, e vou deixar aqui pelo meio. Aí foi dica também do inscrito aí que pediu, mandou a gente deixar pelo meio. Então, bora deixar pelo meio. Temos dois desfalques que a gente já sabe: bota aqui Maicon e bota aqui como opção Edivaldo. É esse Edivaldo aqui que falta num zagueiro aqui no time. E esse aí, vamos que vamos aí contra a equipe do Cabo Friense. Isso, galera, rola a bola ali. Começa o primeiro tempo ali contra a equipe aí do Cabo Friense. 0-0 aqui no primeiro tempo. E a gente tá indo bem. Estamos com a posse de bola, estamos chutando bem a gol. Só tá faltando sair o gol ali pra gente, hein? É, bora pro segundo tempo. 0-0 aí contra a equipe do Cabo Friense. É 1-0 ali pra eles. Nossa, a gente leva um gol ali, jogando muito melhor que eles. A gente leva o gol. Deixa eu ver, vou tirar aqui o meu campo, galera. Vou botar aqui mais o meu campo. Vou tirar aqui esse Douglas. E vou botar aqui. É Sornosa, ele é esquerda, né? Sornosa. Será que ele jogaria bem aqui na direita? Bora testar. Bora bater ele na direita. Deixei esse Origi ali. Vou botar o Origi pro lado de cá. Pronto, vou deixar assim. E no ataque aqui, vou botar aqui esse Marco Júnior. É isso aí, vamos que vamos apreciar tanto aí do jogo. E nas laterais. É, vou botar aqui nas laterais aqui. Vamos que vamos apreciar tanto aí do jogo. A gente consegue matar. Nossa, faz um gol ali. A equipe do Boa Vista expulsa aqui Henrique, nosso zagueiro. Nossa, a gente não tem mais substituição. Então, bora botar aqui improvisado aqui esse Ramon. Vai botar esse Ramon aqui pra cá, pode ser pra cá. Bota aqui no meu campo aqui e pelo meio. Deixa aqui pelas laterais. É isso aí, então, game pro restante do jogo. A gente consegue empatar. Nossa, a gente com empata ali com um a menos em campo. Bora pegar agora a equipe do Volta Redonda. Bora tentar ganhar esse jogo. A gente está aqui em terceiro colocado. Se a gente ganhar, a gente pode para a liderança e passar líder para a próxima fase. Bora ver aqui.
o nosso time que a gente vai. Vou botar no 4-4-2 aí, porque foi muito melhor, porque naquela forma a gente foi mal ali, deixa eu ver. E eu vou botar aqui na lateral, está cansado aqui esse Lucas. A gente só tem um direito aqui, né? Bora aqui em busca de um. Nossa, estamos no lugar errado aqui, ó. Aqui em busca de um lateral esquerdo. Nossa, mas tá muito. Não, vou pegá-lo porque tá muito novo ali. Se eu subir ele agora, vai subir muito fraco. Então, ó, vou botar aqui esse coelho aqui com meu improvisado. Ou não, não sei, eu não sei. Eu vou deixar ele aqui no segundo tempo, ele entra. É sim. Bom que bom é contra a equipe do Volta Redonda. Vou deixar pelas laterais mesmo. Isso, galera, rola, bola ali, começa o primeiro tempo ali contra a equipe do Volta Redonda. Já é um expulso já aqui, nossa, de novo aqui um zagueiro da gente. Bora botar aqui, não temos outro zagueiro. Nossa, cara, a gente não tem um zagueiro aqui no banco, a gente vai ter que botar improvisado aqui. Deixa eu ver quem tem marcação aqui, ó. Tem finalização em passe, cruzamento de velocidade. Deixa eu ver, tem desarme. Pronto, vou botar esse desarme aqui. Vou tirar esse Origens aqui, ó. Pronto. Tá ele aqui improvisado. É isso aí, vamos que vamos para esse jogo. Vou deixar aqui pelas laterais mesmo. E eles estão jogando muito melhor ali do que a gente ali. 0-0 aí no primeiro tempo. E a gente tá com posse de bola, a gente tem um equilibrado ali. Vamos pro segundo tempo, 0-0. E a cor da gente ali, Henrique Dourado, faz um golzinho. Bora botar aqui. Cadê no meu campo? Deixa eu ver. Seria bom que tivesse aqui um jogador para marcação. A gente não tem. Com mais marcação, se eu já botar, vou botar aqui, mas não tem, ó. Então vou botar aqui no ataque. Vou botar aqui esse Luciano Dantas aqui no lugar desse bicho aqui. Nossa, ele é meu campo já. Fui besteira ali, ó. Então, ó, bora recuar aqui. Botar esse Scarpa pra cá, não pra cá, esse pra cá. Botar aqui no meu campo aqui. Pelo meio aqui, esse Henrique Dourado. É isso aí, vamos que apreciar tanto do jogo. 1-0 ali pra gente. A 2-0 ali. Douglas faz mais uma. Nossa, gente, com um a menos aí. Jogo muito melhor contra a equipe do Volta Redonda. Vamos ver o que aconteceu. A gente passou para a próxima fase. A gente fica aqui no grupo A, né? No grupo A. E depois vai ter semifinal aí do campeonato. É isso aí. Bora ver aqui um negócio aqui. Bora ver aqui, ó. A gente vai fazer com outros jogos depois. Deixa eu ver. Vamos fazer mais. Nossa, um bocado de jogo, hein? Então, ó, bora fazer esse jogo aqui contra a equipe do Macaé aí, né? A gente já abre aqui. O jogo aqui, ó, vou deixar no 4-4-2, a gente vem jogando bem. No 4-4-2 a gente tá precisando de um zagueiro, galera. Deixa aí sugestão de zagueiro, hein? Tem um zagueiro pra gente contratar. E só temos no caixa aqui, nossa, 14 milhões só ali. Muito pouco dinheiro. Eu não contratei os atacantes que a galera deixou aí de sugestão, porque a gente tem uns atacantes muito bom aqui, ó, no time. Então é isso aí, eu vou deixar o time assim, ó. Aliás, vou tirar esse Henrique Dourado aqui que tá cansado aqui. Vou botar esse Marcos Júnior aqui e vou levar. Não, né? Não tem outro atacante. Esse Dantas aqui, não sei porque ele tá ali no banco, mas eu devia ter levado ele para os jogos. Mas esse vai ser o time. Eu tenho esse daqui de marcação também. É isso aí, vamos que vamos encontrar aqui no Macaé. Isso, galera, rola, bola ali. Começa o primeiro tempo ali contra a equipe do Macaé. O primeiro jogo aí da segunda fase do Campeonato Carioca. Deixa eu ver, ó. A gente já ganhando ali 1-0, a gente tá com a posse de bola. E também ali 3 chutes contra 5. Vamos pro segundo tempo. 1-0 ali pra gente com o gol de Michael. Entrou muito bem na nossa equipe. Nossa, mais um expulso. Gustavo Scarpa que foi expulso. Então bora tirar aqui um atacante desse, botar aqui pelo meio. E bora botar aqui esse Sornossa, não. Marcação, tem Douglas. Eu vou botar aqui esse Sornossa aqui. E vou botar aqui mais marcação no meu campo. Vou botar aqui esse Ramon Dantas no lugar de Douglas. Esse aí vamos para esse restante do jogo. 1-0 ali pra gente. Empata o jogo ali, a equipe do Macaé no finalzinho do jogo. E a gente consegue ali o um empate, só um pontinho aqui. Estamos indo colocado aí com um pontinho. No próximo vídeo vamos pegar a equipe do Bom Sucesso. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo desde já você se inscreva no canal, deixe o like, compartilha nas redes sociais, galera. Tchau, seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!